Aqui, ó, tá me vendo? Tô pulando assim aqui, ó. Quebrando madeira. Aqui. Vou pegar aqui a madeira. É, bem que podia. Rapify. Pronto, já peguei aqui bastante. É, beleza. Aqui, ó. Aqui, ó. Crafting table. Será que eu consigo pegar isso aqui? Olha só, mano! Isso aqui é Basalt Cobblestone. Bit. Eu sou bom assim em mods de aventura, né? Eu não sou muito bom assim com modpacks. Ah, isso é um vulcão. Eu já tinha visto, só que tipo assim. Num... Ah, tá aqui, ó. Meu Deus, quanto. Meu Deus. Aqui, ó. Teve um amigo meu, ele abriu um server daqui que a gente morou. Aí eu achei um vulcão. Aí a gente morou em cima dele. Vamos fazer nossa casa dessa pedra aqui. Nem um pouquinho. Nem um pouquinho. Quem manja aí disso é o Red Minerlin. Acho que pode ser em cima. Deve ser melhor. Ai, peraí, você pegou a crafting table? Tá bem, eu vou lá pegar. Olha ali. Galinha, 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 me dê sua comida. Galinha, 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 me dê essa comida. Meu Deus, velho. É, noob, peraí. Não, não, não. Ele manjava bastante. Ele era bom, até. É, ele sabe abrir sem Hamachi. Ah, não dá pra fazer picareta dessa rocha. Poxa. Peraí que eu tô vendo um negócio de... Pra ver aqui. Na verdade já tá bem liso. Não, aqui... É que eu tava... Eu entrei no Creative Survival. Aí tava cravando bastante. Agora já... Aí não tá cravando mais.
Como é que abre o mapa inteiro? Ah, tá, é X. Meu Deus, que vulcão enorme. Jesus. Achou urânio? Boa. Vai. Ai, peraí, já volto. Voltei. Estão me chamando aqui, eu tô com uns amigos meus. Mas eu falei lá que eu já tô. É a picareta lá, vai cair. Não tampa aquela lava ali, não. Meu Deus, já vai anoitecer, Jesus. Vou fazer aqui a casinha. Alô? Bia? Não tô. Você tem mais dessa pedra de vulcão? Vai tentando. Ai, meu Deus, a minha picareta quebrou. Quebrou. Ai, peraí, travou. Ah, peraí, que eu vou. Ah, mano, o teclado fica bugando, que saco. Ai, peraí, vou te ajudar. Ai. Ok.
Tá um esqueleto vindo. Fica aqui dentro da casa. Até o Creeper vindo. Tá, tem um negócio de quando. Ai, peraí. Quando o Creeper explodir, quebra a casa? Tem esse negócio? É, quando ele explode, quebra os blocos. Ah, tá. Ah, meu Deus, começou a nevar. Não, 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 não. Ah! Caraca. Carvão. Não. Eu vou guardar. Ai, não, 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 não. Tem um esqueleto vindo. Vamos tentar aqui passar no leite. Enquanto isso, eu vou ver aqui quais coisas que a gente pode fazer. Quais coisas que futuramente a gente vai fazer. Bia, cadê tu? Ah, tá, tô aqui. Peraí que tá cravando. Ah, não, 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 não. Esqueleto, esqueleto, esqueleto. Ai, ai. Eu preciso dessas duas aqui. Uou! Neve? Ok. Espera que tá cravando aqui meu teclado. Ai. Pronto. Precisamos de mais neve. Ah, esqueleto! Olha aqui.
Pronto. Esqueleto eliminado. Ah, uau! Como é que faz bloco de neve? Oh. Peraí, já volto. Minha mãe tá me chamando. Voltei. Temos visitantes? Holy fuck. Faz o seguinte, peraí. Ai, não, eu não tenho pedra. Pelo menos isso aqui é resistente. Ah, eu preciso de comida. Comida, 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 comida. Comida! Comida! O ruim é que biomas de neve não tem muita comida. Aqui, galinha! Galinha, você é minha! Fuck you, galinha! Fuck you! Comida! Peraí, que minha mãe tá me chamando. Já volto. Peraí, já volto.
Voltei. É que minha mãe mudou. Mandou comer alguma coisa. Eu tava comendo biscoito. É, tô com fome cheia. Se perdeu. Sabe o que uma coisa que a gente tinha que fazer? Peraí. A gente tinha que fazer barra equipe inventory. Dá TP pra mim. O server é seu, você não tem. Oi. A gente vai ter que ir lá embaixo pra minerar, né? Porque aqui no vulcão. Porque aí no vulcão vai demorar pra gente ir logo pro fundo. Caraca, mano, serão. É, marcar waypoint. Não faças isso! Você fez o Keep Inventory? Como assim? Você criou o servo, você não tem OP. Meu Deus, quanta comida. Caraca. Meu Deus! Olha pra cima! Ai! Escada! Ok. Vou tentar aqui fazer o máximo de escadas possíveis. Escada. O ruim é que não tá indo, o negócio que você passar assim, segurando o botão direito, aí vai deixando assim. Aí, eu vou tacar algumas escadas, ver se vai dar. Geraldo. É, aranha da caverna. Aí, taquei. É, ainda vou fazer mais. É que demora muito, tem que ir clicando, clicando, clicando. É, acabou minha madeira. É. Deu pra você subir tudo? É. Vai dar só pra fazer mais três. Preciso.
Ah, vou tacar as escadas. Aí, ó, mais escada. Subindo, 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 meu Deus. Aí, ó. Sabia, sabia, fiz a escadinha. É, meu. Peraí. Banana, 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 um mini, meio que um mini laguinho. Olha só, rubi. Rubi é um outro minério. Missão impossível. Vou ter que tampar isso aqui tudo. É. Peraí, sem querer, eu vou tirar a tocha. Por que você tá tomando dano? Ai, fome, fome, fome. Mano, tô escutando muita aranha. Aqui, ó. Tem uma galinha aqui, ó. Pegar? Pega todas as comidas, que eu tô começando a ficar com fome também. Ah, não, buguei. Tem um zumbi tentando assaltar a porra. É. Tu não vai quebrar a merda da minha porta. Tem um xereta ali.
socorro, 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 socorro. Jesus, Jesus, Jesus. Eu vou morrer, do teu lado. Ah não, teclado bugou. Não, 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 sai, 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 sai. Vigro, pra que vigro? Ah tá. Meu Deus! É, comida. Ai, meu Deus! Tem um esqueleto ali do lado. Eu preciso pegar a madeira. O esqueleto aqui, o esqueleto aqui, hein? O esqueleto aqui em mim. Ah! Help me for please. Aqui em cima. Tampa essa água aí toda. Quase. Tem um esqueleto ali. Eu preciso pegar madeira. Au! Não é que eu tenho pouca madeira. Ai, meu Deus, tem um creeper. Oi, Enderman. Ótimo, mano. O Creeper explodiu ali na nossa casa, só que não destruiu nada. Meu Deus, socorro! Só que os caras estão. Uhul! É, já tá pegando fogo. É. Sai, né? Boa.
Olha só, achei mais um minério e achei e fiz um buraquinho. Eu acho que isso aqui é a cópia. Isso daqui. Opa, terra. Eu acho que terra é de caverna. É boa. Meu bloco de terra! Meu Deus! Socorro! Eu tava tampando aquela água daqui. Ela era muito irritante. Pô, mó caô, a gente nasceu no bioma mó da hora e depois construindo a casa começou a nevar. Muita sorte. Pô, e quanta.
Olha só, eu tenho fragmentos de Minion. É muito bom ele. Morri. Aranha da caverna, mano. Mas a aranha da caverna não tá me envenenando. Seria. Peraí, eu vou pegar esse baú aqui da. Aquele baú ali que tu pegou já. Ai, meu Deus! Não tem embaixo daquele baú lá que tu. Que tu. Ai, sai daqui, sai daqui. Onde é que você tá? Ai, meu Deus, uma espada. Você tá invisível pra mim? Ah, agora você não tá mais invisível. Meu Deus! Me dá aí toda a lã que tu tem. Lã não, linha. Aí, pronto. Não. Eu ainda sobrou 50. Ai, foi mal. Ai, desculpa. Opa. Eu achei aqui copper ore. Uou! Eu achei quartzo cristal.
Eu achei esse minério aqui, ó. Vou te jogar. Aí, atrás de tu. Aqui atrás. Ó, esse minério ali, ó. Você tá com o inventário cheio ou o quê? Ok, desse lado aqui já acabou. Eu vou ver. Desse lado daqui ainda tem mais caverna, muito mais. Opa, estou escutando um zomba. Ai, meu Deus! Susto, zumbi. Opa, outro baú. E mais um novo minério. Esse baú tinha a barra de ouro e tin. O Creeper, Creeper! Ei, matei. Rubi! Outro baú, ê! Dia minha Dima, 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 Dima. Eu. Aqui. Eu achei urânio. Ah, meu inventário tá sem. Opa, ouro. Peraí que eu tenho que organizar meu inventário. Vai. Teia. Peraí, eu acho daqui. Ai, o Enderman. Eu não estou olhando você. Você é feio. Ai, não. Quase que eu.
Mano, essa caverna é gigante. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, socorro. Nossa senhora, mano. Eu achei um lugar muito épico. Tá cheio de minério. Rubi, rubi, rubi. Meu inventário tá cheio. Rubi, rubi, rubi. Olha só, lava, redstone. Um minério novo. Que é Nicolite. Eu achei Nicolite. Mais urânio. Eu achei a slime. Ah, não! A slime se suicidou. Sério, a gente precisa fazer urgentemente bag. O inventário tá cheio. Onde é que você tá? Você não sabe a saída. E o pior que nem eu. Maravilha. Magavia. Esse aqui tem Game of Bright. Ó. Por que não? Eu gosto. Você está subindo e eu tô perdido. Minha picareta quebrou.
Check, eu tô perdido. Eu achei uma crafting table. Pam, pam, pam. Ah, eu tô presa, vou ter que sair daqui a pouquinho. Opa, aquilo ali que eu coloquei. Ai, merda. Opa, aqui. Daqui a pouco. Daqui a pouco. Eu achei a saída. Não sei, eu acho que 6 minutos, meio que isso. Help me for please. Eu achei. Tem um waypoint.
Você tá onde? Ah, tá, tô vendo o Tonic. A gente vai precisar. Aqui é Crash. Aí eu sei onde tem, isso aqui tá lá na mina, não me lembro bem onde fica. É, roubar. É. Ih, roubar. É. Peri. Qual o nome? Borracha, é. A gente precisa achar aquela árvore lá. Quer que eu vá procurar? Ok, irei colocar meus itens se é for. Peraí. Eita. Você sabe como é que se. Ai, tá ficando de noite, vamos dormir. Dorme, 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 dorme. Pera aí, deixa eu ver aqui. Você tá anoitecendo ou você tá amanhecendo? Não, tá, tá anoitecendo. Ah! Meu Deus!